Vidíte s tím, ne? Je to to. Nevidí se to. No pak jen děma o bara. Tornado, tornado, a vůdla kateri. Tornado, devě od kerďáku. Sred leta, dolazí, vidíte ovo, kamenia padá. A mangala, starý nen. Te mu tady děma, kva, ty žanem. A palím. Te ho agen, a gaz kamu kam tu meravrý. Vai que resto, Ferdi. Só te vai querer para tirar de vez por ele também. Pera, para ver. Já tirou de vez, mangá, sarin, né? Vamos lá na ilha do Mati, acaba. Lele. Tive de chance a casa, Ferdi, que é só uma vez. Diga isso aí. Eu só quero isso. Vai ser que o avião por janeiro tudo de pé, já que está. O Jesse, o com mais história? Ao synthesizer? Sabe que é? Pode. É que acho que tem um cara. Synthesizer, o médico. Tá. Que amor a palha que ele fez. Acho que estava a querer um nisso com este. Sune Garo. Tu sou de que é aquela casseta? Mangala. Tá de que era outro aquela vreme. Ah, mas te já pesque. Ninguém te não os conhece. Tá pesque-te já. Olha só.